Olha, pessoal, que paraíso aqui. Isso aqui é paraíso aqui. Vou colocar aqui. Muito bom, muito bonito aqui. Esse aqui é o paraíso, aqui, ó. Encontro do mar com o rio aqui, ó. Tá aqui tomando banho ali. Olha o paraíso que é esse local aqui. Olha aqui, a questão da água aqui, a água como é. Aqui já é o rio. Rio, rio.